Bom, eu pertenço a uma família que levava muito a sério a questão da educação. E, ao mesmo tempo, eu tinha meu pai e a minha mãe, que eram leitores ávidos. Sempre teve livro lá em casa. Embora meu pai fosse operário, nós não tínhamos recurso, nem ele, para fazer uma biblioteca lá. Mas ele tinha uma pequena coleção de livros. E, quando ele viajava, ele trazia livros para mim e para os meus irmãos. Então, nós crescemos valorizando o livro lá. Por sinal, como nós somos uma família judaica, nós somos o povo do livro. Mais tarde eu fui descobrir isso, não é? Então, a questão da educação é uma questão que é colocada primordialmente na educação da minha família. Meu pai sempre dizia, olhe, Márcio, estude, falar para os meus irmãos também, estude, estude, porque o que você aprende, ninguém pode roubar. Não adianta você ter dinheiro no banco, pode dar uma crise no país, você perder tudo que você ganhou. Mas o que você aprendeu, que está na sua cabeça, não tem como ser roubado isso. Então, é uma riqueza que ninguém tira. Então, essa lição, muito, eu aprendi com meu pai. Eu pertenço a uma geração aqui de Manaus, uma cidade que tinha só aqui no centro, ali na Rua Henrique Martins, entre a Eduardo Ribeiro e a outra rua lá, tinham quatro livrarias grandes. E nós, meus colegas, tanto do Colégio Dom Bosco, como nós tínhamos muitos colegas que eram do Colégio Estadual, onde tinham as amazonenses, as nossas colegas, éramos um grupo de leitores, não só de livros, como também de revistas. Como falávamos e conseguimos ler em outras línguas, veja bem o nível da educação que nós tínhamos aqui em Manaus. Aliás, a Amazônia tinha menos analfabeto do que o estado de São Paulo. Isso eu estou falando dos anos 60, final dos anos 50, anos 60, até a implantação da ditadura no Brasil, que acabou com essa primazia em nosso estado. Então, ali na Henrique Martins, existiam quatro livrarias. Uma delas, a primeira, de quem entrava pela esquina da Eduardo Ribeiro, era a Livraria Escolar, que vendia todo tipo de livro, sem nenhum problema. Mas essa livraria, ela era dividida no meio. Eram quatro portas as duas livrarias, tanto a escolar e a acadêmica, que era, entre as duas, tinha uma farmácia de manipulação. Nós não tínhamos farmácia dessas de hoje, que é mais um depósito de produtos, etc., do que propriamente a farmácia como nós conhecíamos naquela época, que eram todas de manipulação. Os remédios eram feitos na hora pelo farmacêutico. Era esse tipo de farmácia que tinha ali. Na livraria escolar, esse outro setor que era separado, era só de revistas do mundo inteiro. Aliás, as bancas de revista aqui, elas vendiam jornais do Brasil inteiro. As revistas todas que eram editadas no Brasil. Então, nós estávamos ali, nós estávamos sintonizados com o que acontecia com a cultura no Brasil e na Europa. Em Portugal, na Espanha, na França, nos Estados Unidos. Para completar, a janela que nós tínhamos para o mundo era o cinema. Na Eduardo Ribeiro tinham dois cinemas de ponta. O Cine Odeon, que era o cinema mais moderno do norte do Brasil, com projeções de todos os formatos e ar refrigerado. Já o Cine Avenida não tinha ar refrigerado. Eles tinham os ventiladores embaixo da tela, que eram verdadeiros furacões. E as meninas não gostavam de entrar por aquela porta. Elas procuravam pela sala de espera, a última porta, que estava fora do alcance desse furacão que derrubava aqueles cabelos altos de laque que elas usavam. Mas a programação era espetacular. Para vocês terem uma ideia, em Manaus, passava até filme americano. Até filme americano. Mas você podia assistir, além dos filmes brasileiros, filmes portugueses, espanhóis, mexicanos, argentinos,
Filmes do Japão, da China, da Índia, filmes da França, da Inglaterra, filmes do leste europeu, da Rússia. Eu me lembro, assisti um musical estranhíssimo, depois eu consegui em DVD, Mãe Índia, um musical da Índia, que eu assisti no Cine Guarani. Você tinha, então, uma diversidade fantástica, filmes suecos. Os filmes todos de Ingmar Bergman passaram aqui, nós assistimos. Os filmes do Luiz Buñuel, filmes franceses, dos grandes diretores da França, a Nouvelle Vague inteira a nossa geração assistiu. Bom, hoje não tem mais cinema aqui no centro da cidade. Tanto a Avenida quanto o Odeon foram demolidos. O Avenida hoje tem uma loja da Bemol ali. E o Cine Guarani foi demolido, era um teatro da época da borracha, um teatro maravilhoso, moderníssimo. Ele tinha tudo que um teatro pede. Ele foi demolido e foi construído ali uma sede do Itaú, horrorosa, modernosa. Né? E do outro lado tinha o Cine Politeama, que era outro cine-teatro, que também foi, não o prédio, o prédio ficou, mas a parte interna, que era toda em ferro, feita em Glasgow, foi demolido e vendido como ferro velho, onde hoje funciona lojas americanas, se eu não me engano. Então, era uma cidade que tinha uma diversidade cultural fantástica. Fora a programação do Teatro Amazonas. Aqui no Teatro Amazonas, eu vi o Boca de Ouro, do Nelson Rodrigues, na estreia, com elenco original. Além disso, eu vi vários, o Teatro de Sombras de Praga. Eu vi, por exemplo, o Balé Estágio. Vi vários espetáculos de dança de várias partes do mundo, como o Balé do Senegal. Então, nós tínhamos uma oferta cultural na cidadezinha de 200 mil habitantes. Nós tínhamos uma oferta cultural que não tem hoje. Manaus era uma cidade surpreendente do ponto de vista cultural. Fora a existência do Clube da Madrugada, que era um movimento literário, musical e artístico, que realizava eventos fantásticos. Hoje, o Clube da Madrugada é visto como um grupo de boêmios que se embebedavam nos bares de Manaus. Não era só isso. Eles gostavam de um bar para discutir até altas madrugadas, né? Se reuniam na Praça da Polícia, embaixo daquele mulateiro que ainda existe lá. E eles tinham uma editora, eles vendiam livro, né? Eles cultivavam e marcaram a nossa geração também com o seu trabalho. Então isso, a minha geração teve essa sorte, né? Tinha universidade? Não, tinha faculdade. Tinha faculdade de Direito e depois a faculdade de Filosofia, que oferecia Pedagogia, Psicologia e Matemática, que funcionava na esquina da Rua Tapajós, com a Monsenhor Coutinho, hoje é o Centro Cultural Hanema Vacelar. E a faculdade de Direito, que funcionava na Praça dos Remédios. Eu terminei o meu curso em 64, no ano do golpe militar que acabou com a democracia no Brasil. Até 64, nós tínhamos língua portuguesa no currículo. Aprendíamos, além de língua portuguesa, no currículo, nós tínhamos latim, grego clássico, espanhol, inglês e francês. Era parte do currículo, não é? E depois de 64, eles eliminaram deixaram só o inglês, eliminaram língua portuguesa e passou a ter uma matéria chamada comunicação e expressão, em que os jovens aprendiam a não se comunicar e a não se expressar, porque eles não sabiam nada de língua portuguesa. E então era um outro ensino que nós passamos. Fora isso, nós vivenciamos uma cultura que nos incentivava a ler. Na minha juventude, eu li todos os clássicos da língua portuguesa, não só do Brasil, como de Portugal. Eu li os clássicos da língua inglesa, tanto dos Estados Unidos como da Inglaterra, os clássicos da língua francesa, os latino-americanos,
e os artistas, escritores e poetas aqui do Amazonas. Nós líamos isso na escola. Elcio Farias era lido. Não é? O Luiz Bacelar era cultuado aqui. É um grande poeta da língua portuguesa. Isso cessou. A produção cultural hoje, os artistas vivem numa maior dificuldade, na maior indigência, devendo o aluguel da casa, porque não tem mercado aqui. E não tem mercado porque o nível baixou muito, o nível cultural. Né? Eu tive contato com finalistas do curso de letras, aqui, eu não vou citar a universidade, né? Não era a Universidade Federal ou Estadual, que não sabiam quem era Clarice Lispector, ou João Guimarães Rosa, ou Oswald de Andrade. Vejo a cidade estertorando, a cidade de Manaus. Ela sofreu agressões brutais na sua estrutura urbana. Nada foi feito para proteger. Durante a tentativa de fazer um porto carga e descarga de containers no encontro das águas, na área das lajes, não é? O IPHAN teve um papel ridículo. Não é? E o governo do PT, a presidente, que é a irmã do Chico Buarque, a ministra da Educação, até hoje não referendou o tomamento feito por uma equipe do próprio Ministério da Cultura, do IPHAN. E agora, recentemente, o Supremo Tribunal Federal deu como tombado, porque novamente havia uma tentativa de espertalhões aí fazer esse porto de containers, porque as lajes não só são uma beleza natural do encontro das águas, como a laje é o único território da América do Sul em que se encontram três eras diferentes. Além da era quaternária, que é a que nós estamos vivendo, mais duas eras anteriores se reúnem onde estão as lajes e o encontro das águas. Isso tudo foi ignorado em nome de um capitalismo imediatista, cego e burro, como é esse que abate as árvores aqui na nossa região, queima a floresta, sem saber o que é que tem realmente de riqueza real que o Brasil poderia melhorar a situação do seu povo. Bem, eu queria fazer cinema. E cinema era a arte mais fantástica aqui, porque você ser cineasta na minha juventude era tão chique quanto ser poeta na época da abolição. Então eu queria fazer cinema porque na minha veleidade de adolescente, o cinema permitiria que a gente abrisse um diálogo mais profundo, aliás, diálogo que não existe, entre a Amazônia e o Amazonas e o Brasil. Esse diálogo não existe. Por isso, eu fui estudar em São Paulo. Trabalhei um ano, levantei dinheiro, meu pai não podia me sustentar lá, e juntei esse dinheiro e fui para São Paulo. Passei no vestibular da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo. Para você ter uma ideia, eram 1.800 candidatos para 30 vagas no curso de Ciências Sociais naquele ano. E vou te falar, os amazonenses não fizeram feio. Um amazonense, o filho do Dr. Djalma, o Djalma Limonge, o cineasta, tirou em segundo lugar. Eu tirei em sexto lugar. Não é? Então, olha, nós não fizemos feio. Levantamos a bandeira do Amazonas lá em cima, nesse vestibular da USP. Foram 4 anos. Infelizmente, não pude fazer a graduação, porque a repressão dobrou contra nós. Eles incendiaram a nossa faculdade, a ditadura, os militares, mataram estudantes lá na porta da faculdade e nos transferiram para o campus universitário. Acontece que o campus fica afastado do centro. Eu tinha que pegar um ônibus perto da minha casa e esse ônibus me deixava no Jardim do Butantã, no bairro do Butantã, longe para Burro. Dava pelo menos 1 hora de viagem de ônibus. E aí os ônibus da universidade vinham buscar os alunos no Jardim do Butantã. A USP tem um sistema de ônibus internos do campo, que é gigantesco o campo. Às 11 horas, concluía o curso. Então o ônibus nos levava para o Jardim do Butantã para pegar
os ônibus, cada um para o seu bairro, para a sua rua. E lá estava o exército e a repressão, prendendo quem eles bem entendiam. Mandava a gente se deitar, de preferência na lama para não sujar, com a carteira de identidade levantada nas costas. E aí eles prendiam o que eles queriam. Aquilo começou a ficar perigoso, eu já tinha sido preso uma vez. Vários colegas meus não se graduaram. Mas nós tínhamos direito de nos graduar, porque nós tínhamos passado em tudo. Passado, acabou a ditadura, o professor Fernando Henrique Cardoso, que era meu professor, ele foi aposentado por tempo de serviço, ele ganhava acho que 30 reais, 30 cruzeiros, uma coisa assim, que a aposentadoria dava, que ele era jovem na época. Ele voltou e assumiu a diretoria do Departamento de Ciências Sociais. Eu morava no Rio, ele me ligou e disse, olha, Márcio, eu estava mexendo nos papéis aqui do departamento e descobri que você tem que vir se graduar aqui, você tem que vir aqui, exige que você venha aqui, eu ponho aquele chapéuzinho, aquele solidel na tua cabeça para poder declarar que você tem a licenciatura. Aí eu falei, professor, a essas alturas eu não estou mais afim. Aliás, se eu virar sociólogo, eu vou acabar funcionário da Sudam, coisa que eu não quero ser funcionário público. Eu quero continuar, vou ser escritor e tal. Aí ele riu muito e disse, não, você quem sabe. Eu escrevi aqui, primeiro, um livro de cinema, O Mostrador de Sombras, publicado aqui em Manaus. E, a seguir, eu fiz um romance chamado Galvez, Imperador do Acre, que eu publiquei, primeiro, aqui, o Joaquim Marinho, meu querido amigo, irmão já falecido, editou pela Secretaria de, pela Fundação Cultural do Estado, junto com vários livros importantes, e lançou num 5 de setembro, na Praça da Polícia, em 1976. A seguir, com esse livrozinho, esse livro de bolso, deu uma repercussão fantástica na imprensa nacional. A Veja saúda o livro de O Romancista ao Norte e elogia o livro. Então, várias editoras do Sul queriam editar, porque era uma tiragem pequena, de 1.000 exemplares, esgotou. Então, eu fui primeiro ao Rio e acabei fechando com a editora Civilização Brasileira, que era a mais charmosa das editoras naquela época. O Galvez, para encurtar a história, ele foi um enorme best-seller mundial. Só nos Estados Unidos ele vendeu 40 mil exemplares, mais de 1 milhão de exemplares aqui no Brasil, e continua vendendo. Agora está fora de catálogo, a editora Record vai lançar uma nova edição no início do ano que vem. E com o Galvez, eu acabei publicando livros no mundo todo. Eu tenho uns 30 países, alguns países que eu não consigo entender. Quando saiu a edição japonesa, ainda existia a Teruko ali na Praça de São Sebastião, com seu restaurante japonês. Eu fui lá com ela e disse, Teruko, dá uma lida nesse livro. Ela virou ao contrário, porque o livro no Japão é de trás para frente para nós. Aí leu a primeira fase, leu o título, disse, é meu, muito obrigado. Agora saiu em turco, eu não conheço nenhum turco para fazer, se um livro é meu mesmo, mas parece que é, porque eu entendi que o título Galvez, Imperador do Acre, está Galvez Efendi, não sei o quê, Efendi, eu sei que é um título nobre, provavelmente se corresponde a ou é imperador, ou rei, ou um nobre, né? E agora esse livro vai sair em fase no Afeganistão. E continua saindo. Tem as traduções que estão sendo feitas agora na Suécia. Eu já tinha publicado na Suécia o livro sobre Chico Mendes. E agora vai sair o Galvez, que não tinha saído. Meu agente está na Europa fazendo essas negociações. Tudo ficou parado com a pandemia nesses últimos 2 anos. A Servicine é o lugar em que eu trabalhei para cinema lá na Amazônia, quando eu estava estudando lá em São Paulo. Primeiro eu fui produtor numa empresa que produzia comerciais, que ficava no bairro de Pinheiros,
era de um grande cineasta, o Galileu Garcia, e eu fui produtor lá, um dos produtores do filme. Mas antes disso, eu trabalhei anos, ao mesmo tempo eu trabalhei durante anos na Servicine. A Servicine era uma produtora de longa-metragens. Ficava na Rua do Triunfo e fazia parte do famoso cinema da Boca do Lixo. Porque essa rua e essa área de São Paulo até hoje é uma região de baixa prostituição. Mas na Rua do Triunfo, nesse quarteirão, ficavam várias empresas ligadas ao cinema paulista, com a produtora da atriz Aurora Duarte, a produtora ligada ao Cinema Novo, e outros produtores ali, inclusive a Servicine, que era de dois grandes e velhos bichos de cinema, que era o Antônio Paulo Galante, que era um técnico, ele era iluminador, e o Alfredo Palacios, que tinha sido proprietário da Maristela Filmes, um dos grandes estúdios dos anos 40. Ele abriu essa produtora na Boca do Lixo e eu escrevia um roteiro por semana. Eles me davam o tema, ou um conto, ou um livro para adaptar. Na segunda-feira, me pagava o trabalho anterior e aí eu voltava na outra segunda-feira para entregar o trabalho pronto. Foi um grande aprendizado para mim como escritor. Primeiro, eu aprendi que o romancista, o escritor, o poeta que publica livro, ele é um profissional. Ele tem que receber direitos autorais. Ele não pode ficar pedindo que o governo compre o livro. Ele tem que ser vendido na livraria. Então eu jurei para mim mesmo, eu quero ser escritor, mas essa literatura tem que me dar sustento. Né? Eu não queria que acontecesse comigo o que acontecia com alguns autores aqui de Manaus. Né? Então, foi ali que eu aprendi, na Servicine. Depois a vida ficou difícil para mim, pela minha militância política contra a ditadura. Acabei perdendo esses empregos, porque o SNI ia lá mandar demitir, tanto na Magisson, que era produtor, quanto na Servicine como roteirista. Assim mesmo, não perdi contato com o cinema. Eu voltei para Manaus, fui trabalhar clandestino numa agência de publicidade do meu irmão, Diocleciano, já falecido, jornalista, com o Joaquim Marinho. Mas fui convidado, né, pelo Luiz Massimino de Miranda Correia para produzir o filme, para dirigir o filme A Selva, que ele tinha adquirido os direitos. Era para ser o Cacá Diéquez. Cacá Diéquez desistiu porque saiu a produção do Joana Francesa, que vinha Jeanne Moreau trabalhar, produzido por grandes produtores franceses. E aí eu aceitei, né? Rodei A Selva aqui em Manaus, montei na Servicine, fiz o trabalho com a equipe da Servicine, então os contatos continuavam, né, com o cinema. Quando eu voltei a Manaus, o Tesc já existia. Ele era dirigido pelo Nielson Menão, né, que era um ator de São Paulo, que depois se tornou professor de artes cênicas da Universidade de Brasília, até se aposentar. E tinha a animação do Aldísio Filgueiras, que tinha convencido as assistentes sociais de criar o grupo. Que foi criado justamente em 68, no ano que se instala aqui a Zona Franca de Manaus. E eles estreiam com a peça Eles Não Usam Black Tie, que era a história de uma greve entre o operariado de São Paulo. Depois, o Tesc teve essa ousadia. Em 74, eles me convidaram para dirigir um espetáculo. E nesse momento, o Nielsen foi embora de Manaus. Voltou para São Paulo e depois foi para Brasília, onde se instalou. Não era uma peça, era um show do grupo Agente, que era o grupo que tocava no Tesc, e com o elenco do Tesc, que dizia poesias selecionadas por eles mesmos lá. O espetáculo se chamava Espinhos no Coração.
Eu sofri a primeira censura aí, porque tinha que mandar o texto. E os censores em Brasília censuraram um poema do Fernando Pessoa, imagine só. Esse poema era poema em linha reta, começava assim: nunca pensei que nunca tivesse levado porrada. Aí eles acharam que porrada era uma palavra muito, e corrigiram o Fernando Pessoa, dizendo: nunca pensei que nunca ia levar uma pancada na cabeça. Achei aquilo estranhíssimo, também foi a única intervenção. Encenamos esse show, foi um sucesso, e me convidaram para permanecer. Eu ia ficar em Manaus, e já no a ideia de se montar a peça Zona Franca, Meu Amor, ou Tem Piranha no Pirarucu, que era um escracho sobre a Zona Franca de Manaus. É claro que o texto foi para Brasília, investimos na produção. Na véspera da estreia chegou o resultado, a peça tinha sido interditada em todo o território nacional, dando um prejuízo brutal para o SESC e para o grupo. Chegou numa sexta-feira, era um sábado que ia estrear, não estreou. Fomos para casa, íamos fazer uma assembleia na segunda-feira para ver se continuava ou não. Nesse fim de semana eu tive um sonho premonitório. Eu sonhei com a Juricaba, com o índio Juricaba, ele preso, né? Esse era um sonho muito recorrente na época da repressão da ditadura, sonhar com pessoas e amigos presos e vários colegas meus de geração assassinados pela ditadura, como a Yara Yavaberg, que foi morta dentro do banheiro por um sniper, e a Aurora Furtado, minha colega querida, as duas lindíssimas. A Aurora foi com o chamado Coroa do Dragão, que era um aparelho que colocava na cabeça da pessoa e iam apertando, e ela foi tão forte que eles estouraram a cabeça dela e ela não revelou nada, não abriu a boca. Então eu sabia dessa questão, e talvez por isso eu sonhei com a Juricaba. Pulei da cama de manhã, sentei na minha máquina de escrever. E quando foi na segunda noite, eu levei o texto para o grupo ler. Fizeram uma leitura, foi muito emocionante ler essa leitura, mexi algumas coisas e resolvemos montar, porque montar peça com índio não tem muito problema de figurino, né? É uma tanga, um cocar, está feito a montagem. Bom, não era tão simples assim, porque tinha personagens dos soldados portugueses, do comandante português, do padre Capuchinho, né? Então teve algum gasto que a gente fez com conversando com amigos do grupo, tal, que deram esse recurso ou mandaram fazer. Não tinha cenário, no fim acabam tendo, e para nossa surpresa, a censura liberou, sem problema, sem nenhum corte. Assistiu o ensaio geral, liberou também, sem nenhum problema. E a peça estreou naquele sábado seguinte. Em uma semana nós fizemos o espetáculo, a peça estreou. E ela está em cartaz até hoje. Quando ela é montada, lota. Pela primeira vez, o público descobriu o Teatro Experimental do SESC. Porque até então as vítimas eram as namoradas, os namorados, os familiares, pai, a mãe, os irmãos que iam assistir. A peça durava uma, duas semanas, e o Juricaba, ele marcou o encontro com a cidade de Manaus. A peça, ela ficou 2 anos em cartaz, se apresentou, ele já viajou pelo Brasil todo, a Paixão de Juricaba. A última cidade a se apresentar foi a cidade de São Paulo, num festival latino-americano de teatro. Eu me lembro que os argentinos ficaram impressionados com o espetáculo, ficaram até de fazer um espetáculo parecido com um líder indígena que enfrentou o exército português e espanhol na história dos 7 povos das missões, não sei se fizeram, não tive mais notícia. E o Juricaba deu uma nova responsabilidade para o grupo. Eu negociei com o SESC, o SESC
deu um salário pequeno, um salário mínimo para cada ator do grupo, cada atriz, e eles se comprometiam a estudar e passar e ter boas notas. Essa foi a política que seguiu o teste até o fim. Tanto que eu posso me orgulhar de dizer que todos os atores e atrizes que passaram pelo teste, hoje são, alguns têm licenciatura, a maioria, mas alguns têm licenciatura, mestrado e doutorado. E nenhum está desempregado. Todos eles estão muito bem de vida. Alguns que viviam em favela, hoje são professores, doutores, têm sua vida organizada, graças ao Teatro Experimental, que eu acho que foi a maior contribuição que o Teatro Experimental fez para esse grupo de atores. Dessa fase ainda, dos anos 70, entrando pelos 80, nós tínhamos um elenco basicamente sem formação teatral, mas havia movimento teatral em Manaus. Aliás, o teatro sempre foi uma arte muito presente aqui em Manaus. A tradição cênica aqui na Amazônia é muito antiga, né? Não é à toa que nós temos o Teatro Amazonas e o Teatro da Paz em Belém como duas casas de arte, duas joias arquitetônicas, com todos os equipamentos da época do teatro, antes da eletricidade, com o teatro contemporâneo. Todos os dois teatros aptos a receber qualquer tipo de espetáculo. E depois, a popularidade e o carinho e o amor que os amazonenses, os manauaras, os paraenses, os belenenses têm por essas duas casas. Para qualquer artista daqui é uma honra subir naquele palco, né? E foi com grande emoção que eu subi lá para apresentar a Paixão de Juricaba nos anos 70 e depois para a apresentação da ópera Dessana pelo elenco do TESC. E mais tarde para assistir a ópera encenada profissionalmente no Festival de Ópera, o último antes da pandemia, que apresentou a ópera Dessana com todo o corpo estável do Teatro Amazonas. Fizemos também a Paixão de Juricaba no Teatro da Paz. Para nós foi uma honra, o teatro lotado, todo mundo interessado em saber quem era o Juricaba, um personagem que o líder da cabanagem tinha como ídolo, né? O Eduardo Nogueira Angelim, o Maparajuba, ele tinha como ídolo o Juricaba, os ideais de Juricaba, que fez com que ele se levantasse contra o Império do Brasil. Eu nunca pleitei nada disso, mas eu antes, quando eu voltei para cá, para Manaus, eu fui diretor de planejamento da Fundação Cultural do Amazonas, mas já tinha alguma experiência. No caso desses dois cargos no Rio, lembra que eu falei que eu fui embora para o Rio ameaçado aqui por causa do Botucuxi. Me instalei lá no Rio, eu via direitos autorais, como de certo modo até hoje eu vivo. Então, um dia, a professora Aspásia Camargo, que é uma grande socióloga, professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro, da Fundação Getúlio Vargas e da UERJ, ela organizou um seminário de como reconstruir a cultura brasileira depois da destruição do Collor, porque o Collor desmontou também, era outro que entrou com raiva da cultura brasileira. Não foi tão drástica quanto a destruição feita pelo Bolsonaro, mas, de certo modo, foi. Ele acabou com o Ministério da Cultura, com a Funarte, enfim, foi um desastre, com o Instituto Nacional do Livro. Aí eu fui para esse seminário. E nesse seminário a professora disse, mas se eu puder, se você que é da área do livro, conhece os projetos para a defesa do livro da França, da Espanha, de Portugal, fale um pouco do que seria uma política brasileira para o livro que nunca teve. E aí eu preparei, apresentei lá e pegou muito bem. Quando o Itamar Franco assumiu, E aí ele chamou o Fernando Henrique Cardoso. Eu fui ex-aluno dele, e olha como o mundo é pequeno.
O Fernando Henrique Cardoso é filho de uma amazonense. A mãe dele era amazonense. Morou aqui, ela era de Itacoatiara, mas morou aqui em Manaus, estudou aqui, casou com um militar e foi embora para o Rio. O Fernando Henrique é carioca. E aí, fui primeiro aluno amazonense dele, e ele pegou meu nome e falou para a mãe dele, olha, o nome dele é Márcio Gonçalves Bentes de Souza. Aí, 2 dias depois, ele dava aula, não dava todo dia, ele voltou e me chamou lá, quando acabou a aula, para falar comigo do lado de fora. Ele disse, Márcio, ela perguntou se o teu pai, se o teu avô se chamava Deocleciano. Falei, sim, Deocleciano Bentes. Ele foi colega da minha mãe na escola. O mundo é pequeno mesmo, né? Então, ele disse, ela quer que você vá almoçar com ela esse domingo. Me deu o endereço e eu fui lá. Foi ótimo, conversamos muito. Ela tinha nostalgia de Manaus, queria voltar. Infelizmente, acabou não voltando. Voltando, ela faleceu antes de voltar para Manaus. Mas vivia muito bem, morava muito bem e tal. Ela era viúva de general, né? O marido dela era oficial do exército e tudo. E aí, às vezes, o Fernando Henrique me dizia, poxa vida, você não foi mais almoçar com a minha mãe? Ela está esperando lá, coitada, vai lá. E ele não ia, né? Mas aí eu ia e tal. Bom, fiquei amigo do Fernando Henrique. O Collor caiu, foi impeachmentado. Assume o vice-presidente, o Itamar Franco, que deu uma revirada no Brasil e chamou o Fernando Henrique para ser o ministro da Economia. Eu acho que foi o Fernando Henrique que indicou para o Rouanet, que era o ministro, né, que eu não conhecia, ele fui conhecer. Eu tinha tido contato com ele era embaixador, o Rouanet era embaixador do Brasil em Praga, quando eu participei de um seminário lá em Praga de literatura. Mas tinha pouco contato com ele. E aí ele me chamou para esse cargo, porque o Collor, ele enfiou o Instituto Nacional do Livro na Biblioteca Nacional, era o Departamento Nacional do Livro, que não existia. É incompatível, a biblioteca é uma biblioteca, o departamento é um departamento. A biblioteca guarda livros. O departamento quer divulgar os livros, vender os livros, não guardar. Mas, naquele momento, foi o que foi possível fazer depois de restaurar o Ministério da Cultura. Mais tarde, o próprio Fernando Henrique cuidou de restaurar completamente a estrutura do Ministério e o Lula conservou. Bom, eu fui para lá, estudei a questão do Instituto, fui a Brasília, fui na sede, era um prédio de 4 andares, eu entrei, tem aquela bomba de nêutrons, não sei se vocês já ouviram falar, que é uma espécie de bomba atômica, que só mata as coisas vivas, ela não destrói nada físico. O Instituto Nacional do Livro parecia que tinha sido atingido por uma bomba de nêutrons, que de fato era a ignorância e a brutalidade daquele político da época, daquele provinciano lá de Alagoas. Então, era tão impressionante que tinha resto de um sanduíche na mesa de um funcionário. Ele foi demitido, ele não pôde nem comer o resto do sanduíche. E estava tudo lá, biblioteca, tudo cheio de poeira. Eu voltei para o Rio, conversei com o presidente da Biblioteca Nacional, que era o poeta Afonso Romano Santana, um grande amigo, que me dava bem com ele. E ele disse, Márcio, vamos dar um jeito de trazer para cá esse acervo, antes que resolvam jogar fora, como fizeram com alguns acervos da Funarte. E aí eu comecei a preparar... A Biblioteca Nacional tem um prédio no Porto, onde é o Porto Maravilha hoje. Onde tem aquele Museu do Amanhã, uma série de coisas que foi feita para Rio 90... Um ano lá importante, acho que foi para a Copa do Mundo. Aí eu comecei a preparar. Antes de ficar pronto, me ligam lá de Brasília, e diz o seguinte, ó, está seguindo aí 5 caminhões do Exército com tudo que tinha aqui nesse prédio, que nós vamos precisar do prédio para instalar um negócio do governo do Estado, do Distrito Federal. Tem local aí? Eu falei, não sei, mas a gente arranja. Aí pensei logo lá no, nessa área
do porto onde tem. Aí eu adiantei, corri, até tinha pensado em contratar umas pessoas especializadas, tanto da Biblioteca Nacional quanto da Biblioteca Celso Kelly, que é a biblioteca central lá do Rio, para retirar as coisas com cuidado. Mas não, chegaram lá os recrutas do Exército, jogaram tudo, ficou uma pilha de livros e papéis o diabo. Contratei dois estudantes do doutorado da UFRJ, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, que fizeram sua tese sobre o acervo do Instituto Nacional do Livro. Eles arrumaram lá, tinha coisas fantásticas, manuscritos de Mário de Andrade, um dicionário de apelidos do Mário de Andrade, textos da Clarice Lispector, contratos com artistas importantes, Procopio Ferreira, manuscritos, fora a biblioteca do Instituto Nacional do Livro. A maioria, 90% dos livros, a Biblioteca Nacional já tinha, então não valia a pena incorporar, porque tinha às vezes 4, 5 exemplares e nem tinha lugar. Então fiz um acordo com a Biblioteca Celso Kelly, esse acervo foi para lá com romances brasileiros dos anos 30, dos anos 20, anos 40. Ficou bem aproveitado. Mas para te ver como cuidam das coisas aqui no Brasil. O Rouanet cria a Lei Rouanet na administração do Itamar Franco, que foi um grande presidente. E durante a gestão dos 8 anos do Fernando Henrique, ele realmente dá condições de recriar a Funarte. Então, o Mário Machado já tinha assumido a Funarte ainda na gestão do Itamar Franco, já tinha conseguido restaurar. Quando eu assumi a Funarte, já no primeiro governo do Fernando Henrique, com 8 anos na Funarte, eu consegui reaver várias coisas que a Funarte tinha perdido. O CTAV, a Casa de Pascoal. Só no Rio de Janeiro, a Funarte tem 8 prédios. E mais um estúdio de cinema, que é o CTAV, que fica na Avenida Brasil, né? Tem o único museu do folclore que tem no Rio de Janeiro, que fica no Catete. E eu consegui tornar esses equipamentos todos novamente funcionando. Restaurei a editora, porque a Funarte tinha uma editora famosa de livros, né? Restaurei, que publicou coisas importantíssimas, uma coleção chamada História Visual, que conta a história da fotografia, do cinema brasileiro, do cinema mudo, da literatura, não conseguimos fazer, não deu tempo. Foi uma experiência muito grande para mim. Primeiro porque, tanto na Biblioteca Nacional quanto na Funarte, tem um plantel de funcionários de altíssimo nível. A Biblioteca Nacional é a única repartição pública no Brasil em que 90% dos funcionários têm mestrado, doutorado e pós-doutorado. Então, você trabalhar com uma equipe dessa, você faz, né, facilmente, porque a Biblioteca Nacional é o único órgão cultural que vai fazer 200 anos, dentro de 2 ou 3 anos, me lembro agora, né? Então, foram duas instituições que me deram muito know-how de trabalho. Tanto que quando eu assumi o Conselho Municipal de Cultura aqui, eu estava preparado para isso. Olha, o Conselho é uma coisa micro em relação às instituições que eu dirigi até hoje, né? Mas é crucial para a cidade de Manaus. Porque a lei que nós conseguimos de incentivo à cultura, ela não tem edital. Ela tem algumas regras, porque a verba é determinada a partir da porcentagem de recursos que sobra para a cultura no ICMS, Imposto sobre Circulação de Mercadoria, que é o dinheiro que fica tanto no Estado quanto na Prefeitura. Então, ela tem umas regras dentro da lei, e ali os artistas de qualquer área
pode fazer a sua proposta seguindo as exigências que são muito iguais. É muito parecida com os editais, mas o edital é periódico. A Lei de Incentivo à Cultura, ela funciona os 12 meses. E no ano seguinte, mais 12 meses. Então, tem tempo suficiente. É, tem alguns prazos que a lei pede, que também o cara não vai apresentar a cultura e depois levar 50 anos para prestar contas. Tudo isso tem suas regras, mas dura o tempo todo, durante o ano todo. E depende muito dos empresários, da boa vontade dos empresários. Além disso, veio a lei Aldir Blanc, que nós conseguimos executar até o final do ano todo o recurso. Uma parte substancial do mercado aqui é de cultura popular. Aliás, foram os membros da cultura popular os que mais prestigiaram os cursos de formação para a apresentação de projetos. Onde nós fizemos, na periferia, nos bairros, lotava de pessoas interessadas. Algumas vezes fizemos na sede da Escola de Samba ali do Morro da Liberdade. Era uma beleza. É, ficamos até a primeira vez que nós fizemos, demorava tanto. É, você começava às 7, 11h30 para meia-noite, ainda tinha questões. E o pessoal ficava com fome. Passei a arranjar uns buffet, uns salgadinhos, com sucos, um cafezinho para ver, para os alunos não ficarem com a barriga vazia lá. Porque barriga vazia não dá para você guardar as coisas. E era um sucesso, realmente. Depois, alguns desses que tinham se formado nesses cursos passaram a organizar cursos nas suas comunidades para preparação dos projetos. Além disso, o Conselho, ele fez algumas coisas importantes. Por exemplo, publicamos, preparamos com maestros a partitura de músicas amazonenses, uma antologia de músicas de compositores amazonenses, porque você sabe que gravação não perpetua, porque o LP hoje você já não tem onde mais tocar, não sei, em museu. O CD daqui a pouco sumiu. O que guarda é a partitura. Né? Fizemos também partitura dos hinos, com os maestros atuais, atualizando. Para você ter uma ideia, o hino do município de Manaus estava complicado tocar, porque tinha instrumentos que não existem mais, porque ele foi composto no começo do século XX. Aí o maestro substituiu por um equivalente existente hoje, que tem o mesmo som. Então, tudo isso é um trabalho, fora outras publicações. O álbum de fotos em cores, coisa rara nos anos 30, só milionários podiam fazer, feito pelo Agesilau Araújo, filho do J.G. Araújo. Ele era um fotógrafo, ele foi o produtor do País das Amazonas. A edição em DVD do filme do Silvino Santos, no País das Amazonas, tudo isso foi promovido pelo Conselho Municipal de Cultura, fora os livros que foram publicados também por indicação da Academia Amazonense de Letras e dos próprios autores que foram lá. Né? Então, com o Conselho, nós sabíamos já pelas experiências de Minas Gerais, do Rio de Janeiro, inclusive quem me ajudou muito foi a Helena Severo, que foi secretária de Cultura do Rio de Janeiro e foi quem implantou a lei de incentivo lá, antes de São Paulo, inclusive. Ela me deu muitas dicas, passou material, não se furtava de dar explicação para os técnicos, etc. Então, a nossa lei é uma lei que foi aprovada pela Câmara dos Vereadores, baseada no que tinha de melhor da lei de São Paulo, do Rio, de Minas, do Rio Grande do Sul, de Pernambuco, de Fortaleza. E realmente está funcionando até hoje. O TESC, então, ele foi fechado no início dos anos 80 e só voltou nos anos 90. Por acaso, eu vim a Manaus, né, e fui almoçar com o Roberto Tados, que na época ele era o presidente
do SESC, do FEComércio, portanto, presidente do SESC. O Roberto ficou chateado quando fecharam o teste, mas ele não podia fazer nada. Ele não era, ele era do conselho, falou contra, mas o problema é que o primeiro ano foi fechado porque o presidente do SESC era um empresário que tinha sido presidente do Banco do Estado do Amazonas e mandou fechar o TESC por causa da peça A Resistível Ascensão do Boto Tucuxi, que fazia gozação com o BEA, Banco do Estado do Amazonas. Então ele mandou fechar. E aí o Roberto me disse: Márcio, você não quer reabrir o TESC? Eu tenho condições de... O teatro está aí, eu mando recuperar o teatrinho e tal. Falei, eu quero, só que eu vim aqui ver minha mãe e ficar umas semanas com ela, mas daqui eu vou para os Estados Unidos. Eu vou dar um curso na Universidade do Texas. Se tu aguentares 6 meses, que é o período que eu vou ficar lá, e quando eu voltar de Austin, eu topo vir aqui conversar contigo. Mas acho muito boa a ideia. Ele falou, não, tudo bem, eu te aguardo. Aí eu fui para o Texas, voltei, passei aqui em Manaus para passar as festas de fim de ano, tal, o Hanukkah, tal, as festas nossas aqui que nós temos. E fui conversar com ele. Ele disse, escuta, vamos fazer. Já em janeiro a gente já começa a recriar. Aí eu preparei um projeto, aí já era diferente o teste. Eu falei, Roberto, não faz mais sentido o grupo ser amador. Os jovens que vierem aqui, eles terão que ser profissionais. Eu não estou dizendo que eles ganhem fortuna aqui, mas pelo menos 2 salários mínimos eles ganham e a obrigação de estudar e trazer as notas aqui cada mês. Se tiver nota baixa, ele é repreendido, na terceira vez ele tem reduzido o salário. Eles têm que estudar para ter futuro. E ele topou. Então, ele quando voltou ao Teatro Experimental do SESC, ele foi o primeiro e o único grupo profissional de teatro do Brasil que tinha carteira assinada. Cada ator, cada técnico tinha carteira assinada. E além do salário, que eles ganhavam 2 salários mínimos, eu não me lembro quanto era o salário mínimo na época, mas para a garotada era ótimo, não é? Eles também podiam usar os restaurantes do SESC em qualquer lugar do Brasil por 80 centavos. Eles tinham garantias, tudo, plano de saúde, tudinho. Tudo que o funcionário do SESC tem direito, o elenco tinha direito. Mas tinha que bater ponto e estar lá na hora. Se não batessem ponto, eles seriam descontados. Bom, isso deu uma disciplina grande para o grupo. E assim foi até o final. A volta do grupo foi com uma montagem nova da Paixão de Angelicaba. Tinha que ser, até por exigências. A gente fez um levantamento e ganhou a Paixão de Angelicaba. E resolvemos explorar outros caminhos com o Teatro Experimental do SESC. Fizemos as temporadas regulares, de quinta a sábado e domingo. E à meia-noite de sábado, nós tínhamos um espetáculo, que, à meia-noite, se chamava Sábados Detonados, onde nós fazíamos a maior gozação da política local. Onde tinha, por exemplo, uma psicanalista, que era o Robsonet que fazia, que era a doutora Amazonina Braga, a doutora Serafina Amazonina Braga, que só atendia políticos. Então, aparecia lá os irmãos Metralha, lá com problemas éticos. Aparecia a deputada federal fulano de tal com problema de gagueira. E ela se gozava com a política amazonense. Ao mesmo tempo também tinha um professor que se chamava Robério Ipiranga Monteiro. Era um velho intelectual, antigo,
que tinha sido amigo do Terreiro Aranha, amigo do Eduardo Ribeiro e tal, e dava depoimentos sobre essas figuras da história para um programa na televisão. E assim, tinha, por exemplo, a Santa Etelvina, que vinha se explicar que ela de santa não tinha nada, que ela não entendia como é que estavam pedindo milagre para ela, e só estudante vagabundo, que não estava passando e queria passar na prova final. Que ela, eu não atendo, vou logo avisando para vocês que eu não atendo. Tal. Então tinha essas brincadeiras com os textos curtos escritos por todo mundo ali que escrevia. Tinha uma banda, que era a Banda Podre, que abria, e tinha um repertório musical ao longo dos shows, e que abria com um rock chamado, que a Banda Podre tocava, que era em homenagem aos Sábados Detonados, que era chamado Sábados Detonados. Por que Sábados Detonados? E isso, essa segunda fase, ela foi marcada por sucesso de público. Chegou a um ponto que quando nós apresentamos a montagem das Mil e Uma Noites, que era uma comédia, nós escolhemos, porque a Mil e Uma Noites tem um lado muçulmano, né, religioso, e o lado cômico e trágico. Nós escolhemos as narrativas cômicas e trágicas dos textos da Mil e Uma Noites. E, então, era uma comédia, né, o público rolava de rir das coisas. Tal. No ano seguinte, a gente fez... A convite da Embaixada da França, o ano da França no Brasil, nós montamos um dos grandes autores da literatura francesa, que era o François Rabelais. Chamava Carnaval Rabelais, que eu devia ter escrito como se pronuncia, porque aí a imprensa toda dizia, na rádio, hoje tem no teste o Carnaval Rabelais, que é assim que se escreve a grafia da peça. Eu disse, ai meu Deus do céu, Manaus não me nega fogo sempre. Rabelais? Que diabo é esse? Quem será esse ator, autor aí que eu não conheço? E foi um grande sucesso de público, o Carnaval Rabelais, porque o Rabelais era um autor desaforado da Idade Média. Várias vezes ele tinha um amigo que era cardeal, ele era médico. Né? Ele introduziu vários avanços da medicina. A limpeza, por exemplo, de lavar os doentes, obrigar os médicos a lavarem a mão. Ele foi o chefe do hospital em Louvain e caiu o número de óbitos, porque morria de tétano, de sujeira, não dava o banho e tal. Até hoje, europeus têm uma certa resistência a tomar banho. Né? Quando veio a crise econômica, assume uma diretora regional que já não gostava muito da ideia, especialmente dos Sábados Detonados. Embora a gente nem tenha zoado com ela. E aí ela começou a dizer que tinha que cortar o orçamento, fez uma auditoria, porque ela achou que a gente desviava dinheiro, a gente nem pegava no dinheiro, era tudo executado pelo SESC. E as pessoas prestavam contas ao SESC, faziam os técnicos, cenotécnicos, figurinistas, maquiadores, tudo era contratado pelo SESC, não tinha isso. Mas ela começou a achar que também eu podia ameaçar ela em relação ao Roberto Tadros, por sermos amigos de infância, colega de escola. Mas eu nunca me meti na administração do Roberto. Né? E foi essa pessoa que veio aqui, especialmente porque ela assumiu a direção financeira do Fé Comércio Nacional. Então ela veio aqui, primeiro ela mandou demolir o teatrinho, quando nós demos estava demolido, não tinha mais teatro. Fomos ensaiar o Tartufo do Molière, que acabou não sendo produzido mais. Ela veio aqui, demitiu todo o grupo, sem combinar comigo, sem falar nada. Quando falou com o Roberto Tadros, já estava feito, ele não sabia. E, ao mesmo tempo, depois me demitiu sumariamente, né, do carro que eu tinha lá, que pelo menos me pagava o plano de saúde. Né? Então, muitas vezes, é o prêmio que você tem aqui em Manaus. Você fazer uma coisa bem feita na área da cultura, parece que vira insulto. Olha, eu queria deixar aqui uma ideia, uma proposta aos escritores, aos novos jovens que estão escrevendo.
primeiro mandamento, é um mandamento aqui, não são 10 mandamentos. Não. Primeiro mandamento, não pague o seu próprio livro, não tire dinheiro do seu bolso para publicar. O escritor que paga o seu próprio livro vai para o inferno. Você lute para ser publicado por uma editora, e de preferência uma editora nacional. Se o seu livro tiver qualidade, você será publicado e será colocado nas livrarias. Se você decide escrever, lute para ser um escritor profissional. Literatura é eleição direta e o voto é dado nas livrarias. A tua independência é dada nas livrarias pelos leitores que vão comprar teu livro. Se você escreveu, não pague o seu livro. Primeiro e único mandamento. Autor que paga o próprio livro vai para o inferno.